Olá, boa tarde para você. Meio dia em revista está no ar. Semana que começa para atrair as boas energias. E a nossa segunda-feira da saúde e bem-estar. Já já a gente conversa sobre a prevenção e o tratamento da malária. Porque a gente começa a nossa tarde com informação e serviço. A ARSAN, a Agência Reguladora dos Serviços Públicos Concedidos do Amazonas, atua no transporte intermunicipal, no abastecimento de água e gás natural canalizado. A nossa equipe de reportagem acompanhou uma fiscalização de rotina do órgão que foi verificar a falta de água em alguns bairros de Manaus. Confira. Um problema que não é novidade para ninguém. Dentro do serviço de saneamento básico está incluso o abastecimento de água. Só que em muitas casas da torneira só sai ar. E às vezes são dias seguidos sem fornecimento. Mas espera aí, eu posso ir em um órgão de defesa do consumidor? Mas quem fiscaliza a concessionária? Se você não sabia, a Agência Reguladora dos Serviços Públicos Concedidos do Estado do Amazonas, a ARSAN, é a autarquia de regime especial que fiscaliza, controla, realiza medições e regula a qualidade dos serviços prestados pela concessionária. Entre os dilemas mais comuns dos moradores dos bairros de Manaus está a falta de água, serviço que está incluído no saneamento básico. Aqui os moradores têm que improvisar, carregar baldes de água de poços artesianos ou ligar para o caminhão-pipa. Tudo isso, ó, custa, dói no bolso. Ou então, esperar chover. Mas com um clima desse jeito, está difícil. Morar no Amazonas e não ter água, você mora em cima do praticamente de água, né? E não ter água, fica difícil assim. Parece que você mora no Ceará, né? Quem mora do lado desfavorecido é a dona Maria Jucá, que há mais de 30 anos convive com essa peleja diária da falta d'água. Ela tem que acordar de madrugada se quiser pelo menos lavar a louça, cozinhar e tomar banho. Tem gente aqui que trabalha passa a noite todo dia acordada enchendo água, para encher água. Porque às vezes ela chega 2, 3 horas da manhã, quando dá 5:30, 6 horas, já foi. Já foi feito aqui um serviço em que dividiram duas partes. Uma parte aqui dessa rua está sendo abastecida pela Alameda Cosme Ferreira e outra pela outra tubulação. Então, vamos verificar o que foi que aconteceu, porque isso estava normalizado. Vamos verificar junto com a Manaus Ambiental para verificar o que a gente vai. As providências vão ser tomadas urgentemente para resolver esse problema. A ouvidoria da agência reguladora está disponível no telefone 0800 280 85 85. Vamos ao local para verificar a procedência da reclamação, ou de falta de abastecimento de água, alto consumo, cobrança indevida, mau atendimento, qualquer tipo de reclamação referente ao sistema de abastecimento de água, a agência reguladora é obrigada a fazer fiscalização e tomar as medidas cabíveis contra a Manaus Ambiental. Importante a gente acompanhar como é feito esse trabalho. Fazer o papel de regulador não é um desafio muito fácil. É que aqui no Amazonas, como é feito esse trabalho nos vários setores e serviços oferecidos? É o que nós vamos saber agora com o diretor-presidente da Agência Reguladora do Amazonas, a ARSAN, Fábio Alho. Seja bem-vindo. Boa tarde, Bia. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui e poder falar um pouco sobre a agência reguladora e sobre a ARSAN. Bom, a gente viu um serviço, não é? Que é o de fornecimento de água, mas existem outros serviços que são fiscalizados pela ARSAN. Eu queria que você comentasse um pouquinho. É verdade. A ARSAN fiscaliza e regula o serviço de abastecimento de água e esgotamento sanitário na cidade de Manaus, que é uma competência municipal, mas por força de um convênio com a Prefeitura de Manaus, o governo do estado, através da ARSAN, fiscaliza esses serviços concedidos. Já diretamente pelo estado do Amazonas, o transporte rodoviário intermunicipal. São os ônibus regulares que saem para Manacapuru, Itacoatiara, Itapiranga, são regulados e fiscalizados dentro da rodoviária pela ARSAN. E também o gás canalizado. Hoje o gás canalizado está abastecendo todo o distrito industrial, é um serviço regulado e fiscalizado pela ARSAN também. E o grande mote, o grande projeto da ARSAN é o transporte aquaviário intermunicipal, que já tem um projeto de lei pronto, está pronto para ser implementado, aguardando as ordens superiores para ser implementado aqui no Amazonas. Eu queria saber, é importante que as pessoas também entendam a diferença entre o PROCON e a ARSAN. Queria que você comentasse. Muito boa a sua pergunta, porque há essa confusão às vezes. O PROCON
tem uma relação consumerista com o usuário. Já a Arsan é a agência que regula os contratos de concessão. Ela faz o tripé, o famoso triângulo regulatório: poder público, concessionário e usuário. A Arsan faz esse equilíbrio regulatório. Então ela fiscaliza todo o contrato de concessão. Por exemplo, Manaus Ambiental tem metas a cumprir quanto ao abastecimento de água e esgotamento sanitário. E a Arsan fiscaliza essas metas. Não cumpridas, a Arsan sanciona a Manaus Ambiental. Seja no abastecimento de água, no cumprimento, não atendimento, uma reclamação, uma cobrança indevida ou um sistema de esgotamento que não funciona, não trata o esgoto devidamente. Então, todos esses serviços dentro do saneamento são fiscalizados pela Agência Reguladora do Estado, a Arsan. E o desafio no interior? O interior também vocês fiscalizam, não é? Na verdade, o interior, o grande desafio é o transporte rodoviário intermunicipal. Agora nós tivemos a liberação da linha Manaus-Humaitá. É um transporte rodoviário que ia trazer grande prosperidade. Foi autorizado pela agência reguladora e agora, com a volta às obras dentro da 319, se tomou esse transporte. Esse desafio é um desafio grande que a Arsan tem que enfrentar, autorizando as empresas a fazer o transporte intermunicipal nesses municípios. A parte do saneamento no interior do Amazonas, a COSAMA ainda faz esse trabalho juntamente ao interior. Mas o grande desafio é chegar o transporte rodoviário, o aquaviário, que é a meta, e principalmente o gás canalizado, abastecendo todas as termoelétricas do interior. Fábio, agora você assumiu a presidência da Associação Brasileira de Agências de Regulação. Explica para a gente como funciona, né? Agora você toma conta de várias agências reguladoras, né? É verdade. Com muito orgulho, sendo amazonense, assumo a Associação Brasileira das Agências de Regulação, a ABA. São 53 agências, as federais importantes, as estaduais em todo o Brasil e as municipais. As federais como a ANEEL, ANAC, ANVISA, que regulam multissetores dentro da economia do nosso Brasil. Hoje, dados da Associação Brasileira, 70% do produto interno bruto do Brasil é regulado e fiscalizado pelas agências reguladoras. Então, uma tarefa muito importante, são multissetores, como saneamento, água, esgoto, transporte, o gás, energia elétrica, o reaterro, enfim, todos esses segmentos são fiscalizados pela agência reguladora. E eu, como amazonense, assumo a associação com muito orgulho, trazendo esses benefícios para dentro do meu estado. Merece nossos parabéns e a boa sorte aí nessa nova jornada. E para finalizar a nossa conversa, eu queria que você dissesse para a gente como é que o cidadão, telespectador que está assistindo, como ele consegue chegar até a Arsan, não é? A gente, se ele tem algum desses problemas, se ele observa ou se ele vivencia algum desses problemas, como ele pode fazer junto à agência? A Arsan, assim como todas as agências no Brasil, tem as ouvidorias. E a Arsan, não diferente disso, a ouvidoria da Arsan funciona no PAC São José, na zona leste da cidade de Manaus. Você pode comparecer ao PAC, fazer a sua denúncia de cobrança indevida, de falta d'água, de esgotamento sanitário, de transporte intermunicipal, enfim. Toda denúncia é recebida pessoalmente na ouvidoria da Arsan ou pelo 0800, que é o 0800-280-8585. E também no site da Arsan você tem todas as informações para denúncia e para aprender, para saber quais são as ações, que é o www.arsan.am.gov.br. Eu também quero agradecer que ele trouxe aqui para a gente, que é o relatório anual, que é feito sempre, né? O que consta aqui? O relatório anual de atividades, todas as atividades ao longo do ano subsequente, é apresentado ao Tribunal de Contas da União, Assembleia Legislativa, Câmara, a Prefeitura Municipal. Então, todo o raio-x das ações da Arsan, de forma transparente, clara e objetiva, são mostrados para todas essas instituições que fiscalizam também o nosso contexto da administração pública. Fábio, eu quero agradecer a tua presença aqui, meio-dia sempre de portas abertas, volte sempre. Eu agradeço e deixo a Arsan aberta ao meio-dia, a todos os amigos da TV Cultura, para qualquer reclamação e para qualquer esclarecimento devido. Muito obrigado. Muito obrigada. E uma febre aparente, sem motivo, com muita frequência. Será que é malária? É só um minuto, a gente conversa sobre isso. Quem canta pra gente é a nossa atração, Nanda Moura. Boa tarde, vamos lá?
consigo olhar no fundo dos seus olhos, enxergar as coisas que me deixam no ar, deixam no ar. As várias fases e estações que me levam com o vento e o pensamento bem devagar. Outra vez eu tive que fugir, tive que correr pra não me entregar às loucuras que me levam até você, fazem esquecer que eu não posso chorar. Você me olhar, o universo conspira a nosso favor. A consequência do destino é o amor pra sempre. A preocupação em eliminar algumas doenças na região é constante e mais importante é investir em medidas pela saúde. Por isso, o governo apresentou o plano de intensificação de controle da malária do próximo ano. 13 municípios são considerados os prioritários nas ações de combate à doença. O plano prevê investimentos em torno de R$4 milhões para compra de equipamentos e distribuição de mosquiteiros impregnados de inseticida. O diretor-presidente da Fundação de Vigilância em Saúde ressalta a dificuldade no combate ao mosquito e a necessidade de realizar o tratamento completo. Nós precisamos oferecer um diagnóstico e tratamento nas aldeias, né? Temos que garantir que essas pessoas realmente vão tomar a medicação de uma forma, digamos, a mais eficaz possível. Grande maioria das vezes melhora e abandona o tratamento. De janeiro a outubro deste ano, foram 63 mil notificações de malária no estado. A meta é reduzir em 20% os casos e que, no mínimo, 70% sejam diagnosticados em 48 horas. O que a gente tem que fazer é aportar recursos para que essa estrutura possa funcionar. Então, esses 4 milhões e pouco de reais é para comprar equipamentos, comprar um mosquiteiro e também para ajudar na mobilização, combustível, alimento, etc. Além de Manaus, são considerados prioritários os municípios de Tapauá, Tabatinga, São Paulo de Olivença, São Gabriel da Cachoeira, Santo Antônio do Içá, Lábrea, Ipixuna, Humaitá, Eirunepé, Careiro, Barcelos e Atalaia do Norte. Esse apoio, essa prevenção, que é de grande importância para que os municípios possam realmente ter um combate duro e sério contra esse mosquito. O nosso índice não está tão grande em Santo Antônio, né? Não está. É um dos melhores, ele baixou muito no nosso município, mas é porque a gente vem intenso com esse trabalho, com esse apoio também que o governo está nos dando, vai melhorar muito mais ainda a questão do nosso combate a essa doença. Sabendo que a gente tem uma grande responsabilidade com a diminuição dos números da malária no estado, trouxemos para uma conversa o médico clínico geral Thales Skincariol, que vai nos dar algumas informações sobre a doença. Seja bem-vindo, doutor, ao programa. Muito obrigado, obrigado pelo convite. Uma satisfação aqui, pelo menos, apresentar um pouquinho do que a gente possa conversar sobre malária, para as pessoas entenderem. Pois é, antes de tudo, eu acho importante a gente entender os sintomas, como eu detecto, né? A malária em si, ela é uma doença febril aguda. Então, o principal sintoma é uma febre de origem cíclica, que ela pode ser intermitente, ela começa muito forte, com sudorese importante, associado a náuseas, atralgias, dores no corpo, muito similar à dengue. E ela, após esse período, ela pode se some completamente e volta depois de 1, 2 dias ou até mesmo no mesmo dia. Mas ela tem ela é cíclica, ela tem esses sintomas que podem disfarçar uma doença infecciosa comum. Uhum. E
a nossa região é uma região que ela tem alta concentração da doença, né? O que é que a gente falta ainda fazer para combater a malária? A Amazônia Legal, ela corresponde a mais de 90% dos casos diagnosticados de malária no Brasil. O que a gente precisa fazer mesmo são medidas socioeducativas, explicar às pessoas em geral como funciona o diagnóstico, como é o controle dos focos que nasce e cresce um mosquito. E educar, eu acho que todos os meios de comunicação, nós médicos fornecendo informações, escolas, acho que todo mundo tem parceria nisso, em educar as pessoas a respeito de como combater o foco. E os níveis de malária, até que ponto pode chegar? A malária em si, ela não é uma doença socioeconômica, ela pode atingir qualquer pessoa, desde que ela esteja em contato com as áreas próximas aos focos ou criadouros. Lógico, as pessoas que têm menos acesso à saúde correm o risco de contaminar as formas graves e evoluir muito em piora dos sintomas ou formas assim até que pode levar a óbito. Infelizmente, ainda a gente tem óbito relacionado à malária. Uhum. Ainda tem aquela história de que existem os lugares que são focos, que você tem que evitar a determinada hora. Explica pra gente um pouquinho. A maior concentração do mosquito, ela se prevalece pela manhã, ao amanhecer e ao entardecer. Se você tem uma residência, um sítio ou chácara que fique próximo de áreas com notificação, é recomendado que evitem esses horários, tanto ao amanhecer quanto ao anoitecer, pela maior concentração do mosquito. Sempre é bom as pessoas da própria comunidade informarem se tem presença, até porque a vigilância pode tomar medidas preventivas em cima disso, como combate aos focos. Uhum. E o tratamento, como é feito? O tratamento ele é todo disponibilizado em todas as unidades de saúde, não é só público ou privada, ele é gratuito. Basicamente são medicações via orais que você pode fazer uso em casa, salvo exceções de pacientes onde tem maior gravidade ou tem sinais de complicação que precisa estar intra-hospitalar para controle dos sintomas e evitar formas graves. Uhum. Mas ele é distribuído por toda a rede. E demora muito tempo, porque o que a gente ouve falar muito, o que a gente tem ouvido falar, é que as pessoas abandonam o tratamento. É importante até o final, né, doutor? É importante. Como ela tem essa característica cíclica, ele faz uma febre hoje, aí melhora completamente dos sintomas, passa 2, 3 dias, às vezes, sem ter nenhum sintoma, o paciente meio que vai deixando levar e vai se complicando, porque quanto mais parasitas, protozoários a gente tenha dentro do corpo, pior os sintomas. Então, às vezes demora-se muito para um tratamento e a gente já tem um paciente com formas graves da doença. Mas é o controle mesmo, você está vigente com aqueles sintomas, procurar uma unidade de saúde, está disposto a ouvir o tratamento e seguir. Lógico, todo medicamento, você toma 1 ou 2 dias, você para de tomar. Uhum. Isso a gente vê muito. Ah, já melhorei, não vou mais tomar. E aí tem a recidiva da doença, até formas crônicas da doença, em pacientes que têm o portador crônico. Isso vai ficando cada vez mais difícil de tratar, tem a recidiva, tem as complicações. É medidas socioeducativas mesmo, fazer as pessoas entenderem que é um problema da nossa região, principalmente, tem no Brasil todo. E o controle das áreas endêmicas, que eu acho que é fundamental. Áreas que não têm foco de malária, continuar a vigilância, as populações controlando para evitar novos focos e a reintrodução da doença naquela região. Ninguém está imune, Ninguém né? Ninguém está imune. Doutor, eu quero agradecer pelas informações, por ter aceito o nosso convite. Volta sempre, tá? Eu agradeço. Conversar sobre saúde é um prazer para mim. Vou estar sempre disposto a qualquer convite. Vocês também, o que quiserem conhecer, escutar sobre saúde pública ou intra-hospitalar, estarei sempre à disposição. Muito obrigado pelo convite. Muito obrigada. E a gente vai para um breve intervalo e na volta o nosso bate-papo é musical com ela, Nanda Moura, que faz o som pra gente. Você é assim, um sonho pra mim, e quando não te vejo, eu penso em você, desde o amanhecer, até quando eu me deito. Eu gosto de você, e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo, o meu beijo.
E a gente não se cansa de ser criança, da gente brincar da nossa velha infância. Seus olhos, meu clarão, me guiam dentro da escuridão. Seus pés me abrem o caminho, eu sigo e nunca me sinto só. Você talento da nossa terra. Aprendeu a tocar violão aos 12 anos, mas somente aos 15 começou a soltar a voz por influência do pai, que é baterista. Os dois têm gostos musicais bem parecidos. Como ela diz, música, gosto de tudo pouco. Estilo, não importa muito. Sem preconceito musical. Nanda Moura, seja bem-vinda. Obrigada, agradeço o convite. E é uma honra poder estar aqui. Então, você começou bem cedinho, né? Foi o quê? Foi acompanhando o pai? Isso. Como foi. Conta pra gente. Foi mais influência do meu pai. E também na escola eu tinha uma amiga que sempre levava o violão e ficava aquela roda lá em volta. Ela se divertia tocando. Ah, é legal, quero aprender também. Mãe, quero um violão de Natal. Ela, mas minha filha, você não sabe nem tocar. Como é que você vai fazer? Eu falei, não, mãe, eu quero, eu compro revistinha, eu dou meu jeito. Então, aí foi quando ela me deu um violão e ela ficou até muito feliz quando viu que eu realmente estava interessada em aprender. Meu pai, mais feliz ainda por conta dele ser músico, né? Então ele falou que nunca imaginava que um dia ele fosse acompanhar a filha dele, né? Ele tocando bateria e eu tocando violão, então... Você fez aula ou foi autodidata mesmo, não, com as revistinhas? Eu não fiz aula, infelizmente. Então eu tive que... Você é autodidata? Isso. Foi aprendendo, é dom mesmo, né? E você chega a tocar com teu pai? Já chegou a tocar Sim, com ele? Sim, sempre nas reuniões de família, né? Os finais de semana, a gente sempre faz um som. Você toca outros instrumentos também? Bom, eu tentei aprender a tocar piano. É um sonho que eu tenho, aprender a tocar piano. Mas falta um pouquinho de tempo para eu treinar. Porque é questão de treino, assim como o violão. Né? Como eu comecei cedo o violão, era na época de escola. Então, eu tinha bastante tempo para treinar. Mas agora, com os outros afazeres, acaba que eu não tenho muito tempo para aprender outro instrumento, mas eu gostaria muito. E seu trabalho autoral, você compõe? Isso, eu tenho algumas composições. Ah, como aconteceu também? Assim, às vezes é do nada mesmo, surge assim, começa de uma frase, né? Eu tô, sei lá, no ônibus, estou, sei lá, quase dormindo. Ontem veio uma frase na minha cabeça, anotei antes de dormir. Anotei um verso que veio na minha cabeça, então a partir de uma frase, depois eu vou... Mas é um processo que demora, assim, sabe? Pelo menos eu, assim. Eu sou muito autocrítica com relação às minhas músicas, entendeu? Você usa muito as redes sociais? Porque eu te encontrei, eu tava lá olhando, ela curtiu uma foto no meio-dia, eu fui Isso, lá ver. Isso, Elias Moreira. Aham, uhum. E aí você usa muito? É uma ferramenta para você de divulgação Isso. também? É, na verdade, é uma das poucas ferramentas que eu tenho de divulgação, né? Então, uhum. eu utilizo bastante. Quando eu tenho um tempinho, faz tempo que eu não posto, como eu te falei, por questão do tempo mesmo. Uhum. Mas sempre que eu gravo alguma coisa, eu posto e a resposta é bem positiva dos meus amigos, né? Eles dão maior força. Eu queria que você deixasse seu telefone de contato, como é que estão os projetos também. Então, o telefone para contato é 99142-3194. É o meu cunhado, que ele que acerta essas coisas uhum. pra mim, de contrato, de shows e tal. Então, 99142-3194, o contato. Olha, eu quero agradecer a tua vinda, volta sempre, quando tiver alguma coisa pra divulgar. Meio-dia de portas abertas, parabéns pelo talento. Muito obrigada, eu que agradeço a oportunidade que vocês dão para as pessoas novas, né, que estão entrando agora, e é muito importante essa força que vocês estão dando. É, o Di tá falando que além de você ser cantora, você ainda é modelo.
Isso. Volta, por favor, na Terça da Beleza. Vamos trazer aqui para ela exibir a beleza dela. Tá ok, parabéns, pode deixar, tá obrigada. Bom? E a gente fica por aqui, mas amanhã a gente está de volta justamente com a Terça da Beleza. A gente tem muita coisa bacana para te mostrar. E a Nanda termina tocando para gente. A música foi que marcou. Foi uma das primeiras músicas que eu aprendi a tocar, então não posso deixar de tocar. Vou com saudade de você debaixo do meu cobertor. De te arrancar suspiros, fazer amor. Tô com saudade de você na varanda e noite quente. O arrepio frio que dá na gente, truque do desejo. Guardo na boca o gosto do beijo. Eu sinto a falta de você, me sinto só. E aí, será se você volta? Tudo à minha volta é triste. E aí, de novo pra você, palpite. Tô com saudade de você, do nosso banho de chuva, do calor da minha pele.